da divisão de elite do WSL competiram na maratona de 20 baterias da Quinta, em Itacaré. Ao final do dia, apenas 10 avançaram para a rodada dos 48 melhores. Mais uma vez, o atleta da Mahalo, Bruno Galini, achou boas ondas para repetir a vitória conquistada no confronto que abriu o campeonato. O dia teve também a estreia da estrela do WCT, o potiguar Jadson André. No entanto, quem brilhou foi o marroquino Hamzi Boukrian, que massacrou uma direita com manobras muito fortes de backside, levantando grandes leques de água para conseguir a maior nota na praia da Tiririca até então, 8,83. Na 13ª bateria da Quinta, o neozelandês Ricardo Christie achou uma boa esquerda para mandar uma série de 3 manobras fortes de backside nos pontos mais críticos da onda para garantir a nota 9,17, a maior até então em Itacaré. Com ela, também registrou um novo recorde de pontos, 17,10. Matheus Navarro voou alto em Itacaré. Thiago Camarão também mandou bem. Me and my girl, we got this relationship. I love her so bad. O australiano começou a se destacar. Na sexta, quarto dia de disputa, 5 brasileiros passaram para o sábado. Os baianos Bruno Galini, Iagê Araújo, os catarinenses Thomas Hermes e Iago Dora e o paulista Davi do Carmo ficaram entre os 22 da etapa baiana. Ao contrário dos outros dias, a sexta amanheceu com chuva em Itacaré, mas logo o sol apareceu para o público encher a praia. A batalha começou desde a primeira bateria, às 9 horas, indo até a última do dia, encerrada às 17 horas, com a classificação dos australianos Ryan Callinan e Solly Bailey. No sábado, ensolarado, com boas ondas de 2 a 3 pés e praia lotada, o paulista Davi do Carmo salvou a pátria, sendo o único brasileiro a passar para as semifinais do domingo decisivo. Ele despachou o costarricense Noé Mar McGonagall para enfrentar na semifinal o recordista absoluto da etapa baiana, Conor O'Leary, que entrou na zona de classificação para o WCT em Itacaré. Outro australiano, Ryan Callinan, conseguiu a outra vitória para disputar a primeira vaga na final na manhã de domingo com o norte-americano Canoa Igarashi. No domingo decisivo, o jovem norte-americano Canoa Igarashi acabou com a hegemonia de títulos dos brasileiros no campeonato mais tradicional do circuito mundial na América do Sul, vencendo a 8ª edição do Mahalo Surf Eco Festival. Ele enfrentou, na bateria final, Conor O'Leary, já garantido na elite dos top 34 do WSL para o ano que vem, e o australiano foi o único a entrar na zona de classificação para o WSL. Paulista Davi do Carmo, 31 anos, parou nas semifinais, ficou empatado em terceiro lugar com outro australiano, Ryan Callinan. A 8ª edição do campeonato mais tradicional do circuito mundial na América do Sul foi a melhor da história. Saturday morning and it's time to go. One day this could be the days, but who could have known? Loading in the back of a pickup truck, riding with the boys and pushing the luck, singing songs loud on the way to the game. Wishing.